Dentro de la terra, o posto. Olha, meus amigos, estou aqui no posto passando a luva. Vem aqui, o cara bate na mulher, vem aqui no buraco. Pega na direita, assim, tem cavaco. E já é cavaco já, né? É, não, não é cavaco. Não? Acendendo fogo ali já. Tá.
nada, o açaí no breu. Aqui na Vila Fernandes. Vou pra cá, vamos ver. Quero pedir desculpa àqueles canal que eu me esqueci, mas no próximo vídeo eu posso falar em canais. Outros canais que me ajudaram aí, deram força. Sim, abrindo as porteiras também, quero mandar um abraço também para um amigo do canal Abrindo as Porteiras. Segue lá, viu, galera? O canal por força lembrando que eu tô falando durante aqui o vídeo. Vai de ali pra frente, ó. Thank you.
logo mais a base de um quilômetro de acesso à Vila São Francisco. Acesso à Vila São Francisco, aqui do Serrote. Já vem quanto já? Hoje a galera vai se inscrevendo no canal. Aí furou, pode vir pra cá que aqui remenda.